vai correr nesse primeiro. Aí, boa. Ó, pegou. Parece bom. É grande, né? Já tá fisgado? Tá fisgado. É grande. Parece grande. Ai, é grande, olha. Parece grande mesmo. Ih, oh, meu Deus! Ih, oh, meu Deus do céu! É pra isso que a gente vem aqui. Vai pular de novo, vai pular de novo. Não, voltou pra baixo. É grande, ele gostou da esquina. Vai pular, vai pular, vai pular. Vai pular, vai pular, vai pular. Eita! Nossa, nossa senhora, esse é grande. Olha aqui, olha, mas é grande, hein? É bonito, é bonito, é bonito. Eu falei que é lindo. Ele olhou pra mim agora, ele olhou pra mim e falou assim, qual é, que foi? Enorme. Imagina, o tamanho do bicho. Aê! Brincadeira. Tá pego! Sandoval, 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 meu garoto! Vai. Peraí. Vamos lá, meninão. Vai passear, vai. Vai passear e vai dar alegria para mais pescadores. Vai. Vai embora, vai. Vai embora. Sandoval, Sandoval, que alegria, hein? Oh, meu Deus do céu. Isso é muito bom. É isso aí. Ganhamos o dia.